ano a inadimplência no pagamento do IPVA superou os 21%. O contribuinte gaúcho que não pagou o imposto de 2018 fica sujeito à multa de 0,33% ao dia sobre o valor não pago. De uma arrecadação que supera os R$ 2,5 bilhões projetada para este ano, o calendário de 2018 do IPVA fechou com uma inadimplência de 21,68%. De uma frota de mais de 3,5 bilhões de veículos que deveriam pagar o imposto até a última segunda-feira, quase 1 milhão de carros ainda estão circulando pelas ruas com o IPVA atrasado. Para tentar recuperar os outros R$ 559 milhões, a Receita Estadual avisa que fará uma série de blitzes no decorrer das próximas semanas.